A mina acabou, não posso movimentar ela, não tem o que fazer com a mina, aí tem que explodir ela. E tinha comida ali no chão. O comerciante chegou. É, tem umas ferramentas ali. Quanto eu consigo comprar de ferramenta dele? Quase nada. Tá, vamos dar um tempinho aqui, vamos ver o que ele resolve. Tomei uma paulada aqui à toa, perdi todos os meus materiais de construção que tava armazenado. Caramba, bicho. Essa doeu, viu? Falta de atenção total. Bom, agora já tá faltando casas, né? Vou colocar mais casas aqui. Mais abrigos, no caso. Vamos aumentar o nível do abrigo. Apesar que eu gastei meus materiais de construção agora, mas o próprio próximo nível. Ah, não tenho ainda. Não posso aumentar ainda. Tem que fazer pesquisa. Parou aqui de pegar a carne, então pega daqui. E cadê o outro? O outro tá aqui embaixo, ó. Pega daqui os insetos, ó. Puxar uma rua pra cá pra ajudar. Certinho. Beleza, a determinação deles tá ok. Bom, conseguiram finalizar aqui o evento. Ó, abriram toda essa área aqui, ó. Rapidinho eles abrem. Puxa até aqui. E aqui tem mais área aqui de coleta. Posso fazer mais uma lareira? Só faltam os tijolos, né, Marcelo? É, a lareira pra fazer tem que ser por aqui, ó. Vamos lá, vamos ver quem chegou. Três humanos, muito bom. E tijolos. E ferramentas aqui. Prefiro as ferramentas. Quanto falta pra eu conseguir tirar esse troço daqui? Putz. Ah, dá pra tirar já. E aí eu consigo finalizar mais uma e pego esse 0,75 aqui, ó. Aí eu pulo quase dois aqui, ó, pra frente. Beleza, limpar essa área. Puxa pra cá. Vocês vêm pra cá e limpa aqui em volta aqui que eu vou fundar mais um centro da cidade. Ó, posso pegar de novo, ó, pra coleta de inseto, ó. Pra ganhar pigmento. Eu vou pegar esses materiais aqui, mano. Essa fornalha aqui eu poderia já estar produzindo minha própria ferramenta. Não poderia, não? Poderia, sim. Vou consertar essa fornalha. Consertar ela. Madeira e tijolos, né? Tá, vou produzir meus tijolos. Pera aí. Deixa eu só... Pode ir lá. Pode começar a levar o material para lá. É que eu não fiz olaria, né? Ó, terminei a ordem. Pode entregar. Ganhei mais um ponto e liberei mais um equipamento. Vamos ver o que tem aqui para nós de bom. A olaria. Escriba e o templo. Mas eu não tenho incenso. Na escriba eu faço ferramentas simples, mas numa eficiência mais baixa. E o orvalho. Vai de olaria, mano. Vai de olaria que dá bom. Olaria. Vou botar ela. Deixa eu tirar esse cara daqui. Botar aqui. Botar a olaria aqui, ó. Dessa forma. Olaria feita. Ok. Tá. É, produzir vaso para produzir cerveja, né? Produzir cerâmica para produzir cerveja. Eu não fiz a coleta de orvalho, de chuva, mas é porque eu tenho a forja, né? A fornalha aqui, na verdade, que eu vou liberar ela agora. Então vamos focar aqui, ó, em produzir tijolos. Pode deixar uns 30 feitos. Quanto eu tenho? 36,75. Beleza. E cerâmica, deixa 10, né? E aqui tiro o orvalho aqui cristalizado e largo o braço aí, mano, na produção. Só faltou gente, né? Aqui é melhor que seja o. Achei que eles tinham bônus aqui, mas eles não têm, não. Acabou a área de árvores aqui em volta. Ajuda aqui a tirar as árvores daqui, então, meu filho. Fazer mais uma lareira. Eu tô fazendo produtos em conserva? Agora que eu me toquei, tô gastando aqui pra fazer produtos em conserva. Não é pra fazer, não, pô. Eu ainda não me acostumei ainda com esse negócio, mano, da produção. Ainda não me acostumei. Faltou gente aqui, ó, pra atender o pessoal no boteco aqui, pô. De aumentar essa determinação deles. Dar uma cerveja pro povo. Vou ver pra cá isso aqui. Vamos construir mais uma lareira aqui assim que der. E mais um centro de coleta, né? Mais um armazém. Dessa forma. Chegou a comerciante. Vamos lá. Agora eu tenho um dinheirinho aqui, né? Eu preciso de tijolos. Ela não tem. Mas eu posso pegar, por exemplo, a cerâmica. Né? Ou o odre que tá mais barato, eu acho. Não, mesmo preço. Mesmo preço. Ela não tem tijolo, mas ela tem ferramentas. Dá pra comprar todas as ferramentas dela. No momento não tá fazendo diferença pra mim ter ferramenta, né? Porque eu já abri as caixas. Então, compra todos esses odres aí, meu filho. Essa cerâmica, quer dizer. Eita, passou até. Vou comprar um pouco mais de coisa aqui pra continuar a produção. Cogumelos. E aí eu continuo produzindo, né? Ok. O que que eu posso aumentar? A velocidade deles. Reputação. Posso comprar reputação. 0,5. Vai fazer diferença? No momento, não. E melhorar a produção de casacos, que eu não tô nem produzindo. Beleza? Olha lá, os lagartos estão acima da determinação, ó. Então eu tô ganhando o bônus passivo deles, ó. Vai aumentando bem devagarzinho aqui. Tô com 13 humanos já. E falta mais casas. Pra me acostumar com as casas.
Não sei se essa casa vai contar o bônus. Eu acho que sim. Beleza? Chegou mais gente. Preciso de mais humanos. Mais dois humanos aqui, ó. Aceitar. Falta um humano só pra completar a ordem. Perdido na mata. Ganho um aldeão sempre que descobrir uma nova clareira. Interessante. Ordens. Vamos entregar aqui, ó. Já entreguei o lazer suficiente. Pode entregar. Aí eu ganho mais pontos. Vambora. Agora que a gente sobe de uma vez aqui a reputação e ganha aqui da impaciência da rainha, né? Cadê a galera que tava pegando carne aqui? Tá. A olaria tá produzindo. O tecelão tá produzindo aqui. Eu não fiz o cara que produz. O roupeiro eu não fiz, né? Bota o roupeiro aqui, ó. Ele não cabe aqui. Boa. Então fica aqui. Que agora eu tenho um cara aqui pra produzir bastante. Pode aumentar pra 30 aqui. O que que tem aqui? Padaria. Não tem ninguém produzindo nada na padaria. É que eu não liberei também essa padaria aqui, né? Tá. Libera a padaria aqui pra nós. Vou liberar. Vou aumentar essas determinações aí. O roupeiro já tá construído. Pode fazer 10 roupas aí. Odre não precisa, para. E também não precisa de escriba. Boa. Vamos lá, vou colocar mais castores aqui. Aumentou para 2 o nível de hostilidade. E não tem ninguém cuidando dessa lareira. Pode ser o castor também. E aí eu já posso começar a trazer os caras para cá para pegar comida. Você e você. Eu já ir recolhendo essa comida aqui. Aí eu vou aumentando os níveis. Ah, esse aqui tá fora mesmo, ó. Da área de moradia. E não é que eu consegui levar os humanos para 30 de. Falta um humano. Ah, os castores eu tenho que levar, né? Acho que eu consigo aqui, ó. Eles gostam de biscoito, né? Faz 10 biscoitinhos aí. Faz 10 biscoitos aí pra nós. Pra aumentar o dos castores e eu ganhar. Olha lá, a determinação dos castores, ó. Subiu, ó. Preciso manter por esse tempo aqui. Galera, tá. Não consegui fazer carne seca, hein? Não rolou. Beleza, vamos ver a blueprint que liberou. Adega, cozinha. Olha o defumador aí, ó. Pronto, agora eu tenho carne seca. Vamos colocar pra produzir aqui, ó. Dessa forma. Caramba, eu devia ter dado o efeito pros castores, né? Vai voltar ao normal ali. Ok, como é que tá aqui? Eu tenho zero de carvão. O que aconteceu aqui? Ninguém em condições está trabalhando. Remova os trabalhadores ociosos ou troque receitas. Ué, acabou o carvão aqui? Tá, vamos liberar então a madeira. Não, eles vão ficar detonados aí. Tá, deixa eu procurar aqui aonde tem sobrando. Aqui, ó. Você, você e você que tá na olaria. Pode vir pra cá pro defumador que vocês gostam disso aqui. Frita aí na produção de carne. Vamos tirar. Ih, caramba, também acabou a carne. Tira a carne e tira os insetos que vai produzir carne seca agora. Talvez eu faça mais um desses aqui de pegar carne pra tirar isso aqui atrás, ó. Puxa pra cá. Beleza, virou. Chegou mais gente. Mais um humano eu preciso. Mas eu quero isso aqui pra produzir carne seca. Proficiência da metalurgia. Sua velocidade de produção aumenta em 33%. Tá bom, me dá. Vai pegar carne. Vai pegar carne. Vai. Agora vai, hein? Tá produzindo biscoito? Produzindo biscoito. Ai, não era pra ter tirado as tortas. Tá, agora deixa, né? Agora deixa. Beleza, mais uma ordem cumprida. Pode entregar. Eu só não consegui ainda fabricar cervejas. Por quê? A cerveja. Ah, é verdade, eu coloquei pra produzir farinha, né? Mas eu posso produzir cerveja com raízes. Onde é que eu tenho raiz? Aqui em volta. Aqui tem bastante, ó. Cadê? Aqui, ó. Aqui tem bastante raiz, ó. Fazer aqui dois arboristas aqui. Certo? E tira a raiz da alimentação. Já tirei. Eles estão usando raiz para produzir alguma outra coisa que eu não vou lembrar agora o que que é e também não vou lembrar o que é, não adianta. Faltou os 5 pacotes de material de construção e os 5 pacotes de colheita, né? Eu não lembro onde faz, mas vou ter que olhar lá. Aqui, ó. Poço improvisado, moinho. Ah, no moinho de chuva. Ok. E esse aqui faz no celeiro, na cervejaria e na cervejaria perfeita, tá? Ah, então é por isso que minhas raízes estavam indo pro saco. Ele tava produzindo o pacote. Pode produzir aqui. E põe gente aqui para trabalhar. Vai pegar a raiz. Boa. Acabou aqui a área de coleta de comida. Então todo mundo vai detonar a comida aqui. Vocês não têm mais espaço para pegar madeira. Então vem para cá. E aqui passa a rua para cá. E vem para cá. Eu não liberei as construções ali embaixo, né? Na verdade eu liberei sim, só não pus ninguém para trabalhar. Os lagartos de novo estão com a determinação boa ali. Eu não. Acabou aqui o carvão? Ou foi impressão minha?
Não é pressão não, realmente acabou, né? Ninguém nessa construção está trabalhando. Não sei se acabou o carvão, não sei identificar. É, acabou mesmo, não tem minério disponível, tá avisando ali, ó. Mas ele continua mostrando aqui que... Não. Não, não continua não. 0 de 30. Tem mais carvão aqui em algum lugar? Acho que não, né? Ó, o pacote de colheita já terminei, então tira aqui o pacote de colheita. Certo? E aí vai usar as raízes agora só para fazer cerveja. Necessidade de carne seca comprida. Agora vai. Só tem que terminar antes de vir a escuridão, né? Que aí eu vou depender aqui no final aqui de entregas de pacote material de construção que faz... Acabei de esquecendo de novo. Vamos lá, pego aqui, ó. Carne seca. Show de bola, mais duas pessoas junto. Moinho de chuva. Que tá aqui, ó. É difícil demais acostumar com esses bagulho, mano. Aqui, ó. Moinho de chuva. Pode fazer os pacotes. E continua fazendo a farinha, não tem problema, não. Só que eu tô fazendo farinha com raiz também, né? E não era pra fazer. Cabaço. É por isso que não tá sobrando raiz pra fazer cerveja. Aí, agora vai fazer cerveja. Não há acampamento do arborista. Acho que acabou aqui. Eles pegaram tudo, né? Movimentar pra... Cogumelos. Aqui, ó. Cogumelos. Vamos aumentar essa área de conforto com barris aqui. E precisa de moradias aqui nessa área aqui, né? Dessa forma. Acho que agora começa a produção de cerveja, né? E mais um projeto que é meu último. Salão do clã, casa do mano. A casa do castor vai me dar. Vai conseguir aumentar minha determinação com os castores, né? Que é o que tá faltando. Então tá bom, vamos meter casa de castor agora nessa brincadeira aqui. Eu tenho quantos castores? 19. Eu preciso de 10 casas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E aí o restante vai de biscoito, comida. Se vira aí, mano. Acho que eu vou precisar de mais lenhadores. Porque eu não tô conseguindo, não tô produzindo meu próprio carvão. Não achei o forno, né? Chegou mais gente. Obrigado. Quero essas tábuas que eu mandei construir um monte de casa, né? Então quero as tábuas. Olaria já tá no máximo aqui a produção. Escolha o pilar. Vamos lá, que pilar que tem. A produção de cervejaria é 50% mais rápida. Cada grupo de recém-chegado traz dois aldeões adicionais. Agora é meio tarde, né? Pra esse aí, né? Então vamos na cerveja. Ih, acabou aqui a raiz. Onde tem mais raiz? Não tem mais. Ah, tá aqui, ó. Aqui e aqui. Certo? E aqui eu não preciso nem fazer uma lareira. Eu posso fazer só um armazém. Rapidinho eles constroem. E aí fica rapidinho de pegar as coisas aqui também. Acampamento de caçadores. Onde tem mais? Ah, não. Tá vendo? Ele fica mostrando pra mim que tem carvão aqui. Eu deveria sumir, né? O veio. Mas eu acho que eu posso fazer isso aqui, ó. Não? Então eu posso construir uma rua em cima? Sim. Aí não mostra mais o carvão pra mim. É, mostra sim. Filha da mãe. Tá, vamos ver o que mais que eu tenho de comida aqui em volta. Ah, tem carvão aqui, ó. Pior que eu construí em cima o armazém. Agora que eu me toquei, ó. Filha da mãe, tinha carvão aqui o tempo todo. Meteu uma mina aqui em cima. E pega aí o que tiver de carvão disponível. Determinação dos castores chegou a 24. Vai subir mais um pouco ainda. 23, baixou. E falta as casas dos castores, porque a produção de tábuas aqui tá devagar. Então bota mais um castor aí para produzir tábuas. E eu acho que eu não coloquei ninguém porque aqui, ó. Não, na verdade tem sim gente aqui produzindo. Produzindo as ferramentas. E eu não mudei os acampamentos de caçador de lugar. Pega aí esses insetos aí, vai, mano. Vocês não estão fazendo nada mesmo? Poderia ter aberto mais clareiras, né? Aqui. Tem mais um? Aqui. Pronto. Puxar a rua pra lá. Pronto. Aí, boa. Chegou um comerciante. Vamos ver se eu consigo aumentar essa determinação aí dos castores. Ele não tem biscoito? Não. Com carne, eu produzo carne seca. Eu preciso de mais tábuas, né? Minha tábua aí tá devagar. Vou botar esses 25 de dinheiro na mesa. Planta. Não tem plantação, né? Nesse mapa. Produção de cerveja e produção de cerâmica, mas não tem. Aqui, ó. Vamos comprar isso aqui pra eu. Tira aqui um pouco de tábua. Acho que agora eu consigo produzir a cerveja. Deixa eu só tirar o. Eu deixei três humanos aqui parados esse tempo todo. Se eu só tirar da produção. Aqui, ó. Tira a porra do trigo. Porra, bicho. Agora a cerveja vai, hein? Agora vai. Bom, agora eu tenho tábuas aí. Vai aumentar a determinação dos castores, né? Deveria estar tá subindo já. Determinação dos humanos está em 34. Chegou ali no. Estourou. Mas dos castores, não vai. Produzir biscoito, né? Tirar aqui a torta. Vamos botar pra produzir biscoito aqui. Vamos ver se vai. Acabando é meu combustível, isso sim, viu? Porque tá faltando tábua. E porque tá. Acabou o combustível em tudo.
Pera aí, cadê meus lenhadores? Ah, boa, Marcelo. Por isso que acabou. Bota lenhador aí. Tá faltando tábua, gente. E o Zorg foi embora, eu achei que eu tinha comprado tábua o suficiente. Nunca é o suficiente, né? Nossa, só a paulada quando a escuridão vai chegando, quando avisa para eles que não vai ter mais combustível na lareira. Eles ficam malucos. Se eu tivesse visto esse veio de carvão aqui, eu não tinha feito essa cagada. Tem mais um aqui, ó. Mas é muito pequeno, mano. 30. Cadê? Esse aqui tá produzindo o quê? Vou aumentar aqui. Vou botar esse povo pra cortar madeira. Bora. Chegou mais gente. Aceita. Mano, não é possível que eu não tô produzindo cerveja. Eu tenho que ter 40 cervejas estocadas pra eu concluir isso aqui, ó. Então vamos parar de dar cerveja pro povo pra eu manter essa porcaria dessa cerveja estocada. Não é que senão eu não consigo terminar essas taças e copos aqui, ó. É por isso que eu não tô conseguindo terminar. Esse herborista aqui não tá fazendo mais nada. Cadê aquele monte de cogumelo que tinha aqui? Esses aqui arrebentaram, né? Pega aqui os ovos. Pega aqui também. Eles estão consumindo cerveja ainda. Enquanto eu tenho 40. Será que dá pra terminar? Eu não sei como é que eles estão consumindo a cerveja. Não é na taverna que consome só? Ah, agora eu fiquei perdidaço, mano. 24. Eu não sei se eles estão consumindo ou se eles estão transportando de um lado pro outro. Era perdidaço. Aí, a mina construída. Vou botar esse povo pra trabalhar agora nessa mina aqui. E já fazer mais uma mina aqui embaixo. Abriu aqui uma clareira. Vamos ver o que que nós temos aqui. Um evento pra entregar. Legal. Eu não tenho nada que precisa ser entregue aqui. Olha aí que beleza. O máximo que eu posso fazer aqui é... Ah, local de plantio. Achei. Aí, terminou aqui. Taças e copos, ó. Aí, garoto. Falta uma mequinha de nada pra gente finalizar a tela. Putz, eu... Ai, vamos finalizar logo abrindo isso aqui? Quantas ferramentas precisa? Tá. Alguma coisa que me dá ferramenta se eu desmontar? Dá pra fazer isso aqui antes disso aqui me lascar, ó. Falta só isso aqui, ó. 0,30 falta. Cadê aqui minha produção de ferramentas? Seria aqui, né? Eu coloquei 5 limites de ferramenta. Eu tô maluco, mano. Era pra ter colocado 20. E a prioridade tá sendo pras tábuas, né? Não, vai pras ferramentas agora. Pra gente terminar logo esse cenário aqui, que puta merda, mano. É demorado viu, esse joguinho aqui. Ainda mais quando você começa a fazer as caquinhas. Aí a coisa vai piorando. Pronto, pega aqui. Vai você e vai você. Pode investigar. Pode ir que tem material. Só vai entregando aí. Ainda chegou um comerciante aqui, ó. Bom, aí também não adianta mais nada agora ele chegar com ferramenta, né? Posso vender todo esse couro aqui e trocar por ferramenta. Eu não vou mais produzir mesmo. Põe umas moedas aí e põe mais o quê? Putz, eu fiz 130 pacotes de item de luxo, mano. Eu não vi isso, cara. Ai, meu Deus do céu. É tanto de coisa que eu posso pegar desse cara. Aí eu posso pegar isso aqui para finalizar o evento. Posso pegar a madeira que tava faltando. Posso pegar. Isso aqui também é combustível. Ah, tá bom. Ah, que se dane. Tomei o prejuízo aí, mas tanto faz, já acabou mesmo. Aqui, ó. Pronto. Manda uma galera lá. Finalizar. É muita coisa, mano, pra pensar ao mesmo tempo. É complexo, é muito complexo. São muitas possibilidades ao mesmo tempo de várias coisas. Não tem como, mano. Assim, de cara já. Não, já dominei o jogo. Não tem como, mano. Não tem como. Desculpa, mas não tem como. Ó, de ordem para entregar faltou só duas. Né? Que no caso foi a determinação dos castores, que eu cheguei perto duas vezes. E as porcarias dos pacotes aqui que eu não sei porque eu não terminei de produzir no moinho de. Ah, faltou madeira. Faltou madeira por quê? Porque faltou carvão. Né? E eu não fiz a porca. Não consegui fazer o moinho. Moinho não, o forno, quilme, né? E aí, se eu tivesse com o forno quilme, eu estaria produzindo meu próprio carvão tranquilão o episódio inteiro. Mas não rolou. Aqui eles vão pegar aqui, ó. E já vai finalizar. E terminamos. Porra, bicho. Essa foi complicada, hein? Foi demorada, na verdade, né? Foi demorada. Mas tá bom. Mais 70 pontos de experiência, 42 de comida. Vamos lá, voltar pro mundo. E vamos ver o que a gente consegue gastar aqui. Na cidadela. De feitos, posso pegar várias. Olha lá. Toma. Boa, liberei ali as harpias, ó, pro próximo episódio. Fundidor, liberei. Casa de banho, tanoaria. Presente generoso, um pilar, foi liberado. E agora aqui é só XP. E liberei barris Rainpunk. O que mais que eu liberei? Nada. Vamos para as melhorias. O que que eu posso comprar aqui de melhoria? Permite que você crie rotas comerciais. Vou desbloquear isso aqui.
E aqui você pode melhorar os centros para o nível vizinhança. Esse aqui que eu tava falando durante o episódio. Perfeito, galera. Finalizar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Provavelmente eu vou dividir isso aqui em 3 episódios. A gente se vê no próximo. Valeu. Falou. Watching it end.